A conta Digimais possui alguns benefícios interessantes, mas antes de abrir a sua, é bom conferir se ela é a conta ideal para você. A conta Digimais tem as mesmas facilidades e segurança de uma conta aberta no banco. A diferença é que você pode resolver tudo pelo aplicativo sem precisar enfrentar a burocracia dos bancos tradicionais. Com ela, você paga suas contas, faz saque, transferência, consulta extrato e pode até investir seu dinheiro em renda fixa. Mas para aproveitar esses benefícios, você vai precisar pagar uma pequena taxa por mês. O legal da Digimais é que você pode solicitar um cartão de crédito, mas esse pedido ele vai passar por uma análise, podendo ser aprovado ou não. Apesar de oferecer vantagens interessantes, algumas delas como saque, extrato impresso e transferência TED são limitadas. Se você não usa muito esses serviços, pode ser que a Digimais caiba no seu bolso. Agora, se você faz muitas movimentações, é melhor ficar atento aos detalhes e saber se essa conta é ideal para você. Se restou alguma dúvida, chama a gente nas redes sociais. Vem com a Foregon, porque nós descomplicamos os bancos.